Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Robson, de Manada, esse likezinho, esse joinha aqui. Se inscreve no canal se você está acompanhando a série Baby Frame. Parabéns, porque estamos no capítulo 120. O que é Baby Frame? Você caiu de paraquedas aqui? É uma série destinada para quem está querendo jogar Warframe. E estamos aqui no episódio 120. Meu Deus do céu, nem imaginaria que chegasse tão longe aqui. Bom, quem está seguindo essa série aqui sabe que faltam poucos Warframes. Na verdade, falta um só. Falta só a Octavia. A Octavia, gente, vamos pegar aqui, ó, da minha lista aqui, ó. Tá? Vamos pegar na lista aqui de personagens que a gente tem aqui. Vamos pegar aqui. Vamos mudar um pouquinho aqui, ó. Eu vou fazer essa missão de Octavia de Titânia, tá? Se forzinho aqui equipar, tá? São poucos personagens que faltam conquistar. Tá? Assim, conquistar entre aspas, né? Isso que tá, ó. Falta só uma parte da mesa. Pode ver que agora, ó. Ele não poderia comprar, tá vendo aqui, ó? Tá? Ah, já tá construindo, construindo. Construindo. Aqui falta só uma parte só, que eu vou pegar isso aqui provavelmente hoje, né? E a gente já construiu o que é a Octavia, tá? Aqui, ó. Bichinho, essa aqui é o Octavia, tá? É esse personagem que a gente vai estar tá conseguindo, tá vendo? Se você for comprar, são 225 platinas. Mas a gente vai fazer o quê? A jornadinha pra conquistar ela. Beleza? Deixa o likezinho aqui, é? Vamos pegar esse aqui, é muito bacana, Octavia. E vamos lá. Bom, primeiramente, você vai ativar, né? Vamos, pera aí, ó. Eu já deixei ativo, né? E adiantei um pouquinho o processo, porque tem uma parte já que demora meia hora pra construir, né? Então é o seguinte, você vai vir aqui, tá? E você vai fazer o quê, ó? Indo ao Octavia, tá? Eu acabei de ativar. Né? O que ele pediu para mim fazer, ó? Ele pediu para mim fazer ir lá em Cephalon Suda, ó, construa um Mandashore que encontre as causas do comportamento errático em Cephalon Suda. Onde você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, primeiro, ó. Quando você for ativar, você vai vir aqui, ó, tá? Você pode vir aqui na navegação, gente, e procurar o relay aqui, tá? Planetário aqui. Eu não lembro onde que vai estar, mas tá por aqui nesse planeta. Você vai ter que passar o mouse e procurar. Mas o atalho mais fácil, você vem aqui nessa maquininha aqui, ó, dos sindicatos, tá? Cephalon Suda, tá vendo? Ele pode ser até seu inimigo, não tem importância, gente. Você vai clicar aqui, ó. Vai colocar visite Cephalon Suda, tá? Vou dar um ok aqui, ó, pra vocês verem, tá? Esse processo eu acabei de fazer. Porque tem uma parte aqui da missão. E eu vou explicar o que eu fiz. Eu falei com o Cephalon Suda, né? Aí teve uma missãozinha que eu fiquei seguindo. Eu fiquei seguindo uma fumacinha azul. E lá achei as três partes desse Mandashore, tá? Eu vim aqui, ó, tá? E pude conversar com ele. E fiquei falando com ele, tá? Ó, você se lembra de como é maravilhoso a orquestra? Manda short? Não, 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 é claro que você não iria. Você já construiu? Porque não ouço sua música, né? Então ele pediu pra eu construir. Eu fui lá, fiz o evento, né? Negócio de apertar ESC aqui. Quando você vem a primeira vez aqui, ela vai mandar você ir pra uma missão e pegar três partes desse Manda short. Eu fui lá, peguei as três partes e voltei pra Forja pra construir. Na Forja, ele pediu 30 minutos pra construir. Então pra gente não ficar aqui, eu não tinha platina, né? Se vir aqui, ó. Ele pede 25 platina, eu não tinha platina, gente. Então não tinha nem como adiantar. Então tinha que esperar, dar os 5 minutos pra voltar pra essa parte aqui do vídeo, tá? Pra não ter que fazer, esperar aqui e ficar conversando com vocês. Então eu decidi já adiantar esse processo, né? Vou apertar ESC aqui. Sair do relay, tá? E eu vou digitar. Vamos aproveitar aqui, ó. Deixa eu ver quanto tempo de eu mandar short aqui lá pra construir. Senão eu já vou explicar qual que vai ser a parte aqui, peraí, vamos clicar aqui. Ver se tá pronto ali, tá construindo. Faltam poucos minutinhos. Cadê? Ó, tá prontinho, ó, 9 segundos. Beleza. Então é o seguinte: pra construir aqui são três partes. Ele mandou ir na missão. E eu fui lá na missão. Achei uma caixinha, caixinha 1, 2 e 3 caixinhas lá. Voltei pra cá. Aí tinha as três partes. E aí ele pediu pra construir. Quando ele pediu pra construir, ele pediu o quê? Meia hora. Tá? Então, por isso eu decidi vir aqui, ó, e esperar meia hora, tá? Vou dar reivindicar, tá? Construir esse Mandashore aqui. Beleza, ó. O seu objetivo desafia a toda a lógica, pois tudo que reproduz é som, tá? Um artefato irracionalidade, e ainda assim deixe-me explicar como funciona. Tá, vai já? Como funciona? Tá bom, vamos lá. Eu tô com a Titânia aqui, tá, gente? Vamos mostrar o buildzinho da Titânia antes de eu participar lá, que é muito mais fácil, tá? Aprimorar, tá? Essa aqui é a build da Titânia, tá, gente? Fora aqui os Arcane. E o Flow tá no meio também, não atrapalhar muito vocês, tá? O Preparation e o Adaptation, tá? Esses dois aqui, você vai encontrar isso aqui fazendo arbitragem, tá, gente? Beleza? Mas você pode encontrar o Warframe também lá, tá? Não tem que se preocupar com isso aqui, não. É uma ensaio até que fácil. Ó, vou sair daqui. Eu não vou entrar em detalhes da Celta, vocês já estão cansados de ver eu jogando com a Celta. Vamos ver pra onde ele mandou eu ir agora, tá? Vamos clicar aqui na missãozinha, ó lá. Encontre o primeiro fragmento da música, Cephalon, Urano. Ó, nível 20, 20. O bicho é level 20. E vocês veem aqui, eu deixei pra fazer no finalzinho.
Porque é mais fácil com a Titânia. Você pode também fazer o Indoctavia bem antes aqui, tá, gente? Mas eu queria deixar por último aqui, que é um personagem que eu achei legal. E quis deixar bem pro finalzinho. E gravar o vídeo por inteiro aqui, sim. Fora esse pedacinho que a gente pulou, tá? Mas é bem tranquilinho ali. Fez a missãozinha, construiu, deu meia hora e você já tá aqui. Beleza? E também economizei 25 platina, que eu tô pobre, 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 tá? Bom, então aqui, ó. Por que a Titânia é tranquilinha? Vamos lá, que vai mandar. Vou aqui, ó, apertar o 4 da Titânia e vou embora, tá vendo? Aquele mod Preparation faz o quê? Faz com que eu consiga ir rápido e tá com fumando, tá? Vou gravar. Encontre primeiro fragmento da música rapidinho, qual é? Isso que é bom, ó. E aí vocês não vão ficar chateados, porque o vídeo já fala até mais tranquilinho. A Titânia é muito legal, né? É um Ashwing, né? Você não tem que se preocupar com nada. Não vou matar nada, porque a ideia é fazer a missão. Vamos lá. Os caras iam passar assim, olha aqui. Oh, me deu um choque esse bichinho, hein? Nossa, cara. Ela tá bem. Nossa, tô tomando um choque até agora. Ih, vamos lá. Encontro o primeiro fragmento. Opa, agora entrou na água. Aí já complicou. Vamos aqui, como você vai ser. Eu tô com uma. Eu também tô com uma arma Ashwing forte, né? Você vai fazer só subir, descer. Cadê pra cá? Tubarão? Eita, tubarão? Passei tão rápido, eu nem vi. Achei um tubarão ali, né? Por baixo? Não, por baixo, né? Aqui, ó. Tá. Acabou aí, essa frescura? Vamos lá. Tomar um banho. Não atirou em nada, né? Só matando, passando ali, ó. Batido. Essas portinhas dá pra ir até por baixo, por cima, pra cá. Ah, isso aqui? Ah, show! Cheguei! E aí? Vai ter que apertar alguma coisa aqui, né? Deixa eu apertar o 4 aqui. Opa, tem um bicho me batendo. Mata esse bicho, né? As bolinhas. Vou matar essa bolinha aqui. Ah, se eu não tiver matar a bolinha, não. Vamos apertar aqui, vamos ver o que vai dar. Na frente, vou apertar atrás. Ah! Músicas, né? Ah, tá esse símbolo aqui, ó. Aqui, ó, tá bem no. É isso? Aqui, ah, tá bem no comecinho aqui, ó. Aqui são três em cima. Tá, três, pula isso aqui. Isso aqui pra cá. Tá vendo aqui em cima, ó? Eu tô seguindo a nota musical ali, tá? Aqui do meio. Isso aqui é daqui em cima. Esse aqui é no meio, esse aqui? No meio, depois tem esse aqui que são. Um, dois, pra construir as músicas. Ah, pra construir as músicas, né? Aqui, esse aqui. Tem mais um? Pronto. Ah, foi fácil. Então, 4 de novo aqui. Quando é os bichinhos aqui, vambora. Boca Titânia é muito blaster rápida, né? Opa, trocar. Até a bolinha verde desaparece uma vez. Ó, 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 profissional de corrida. Brinca, vamos ver. Bom, pegamos nada, né? Pegamos esse poli, mas não sei como pegamos esse negócio aqui. Vamos lá. A ideia é fazer a missão, ó, 3 minutinhos, ó. Foi até que rápida a missão, gente. Né? Então, ó, gente, estamos na reta final do Baby Frame. Caramba, temos aí mais 3 vídeos, gente. Mais 3 vídeos e depois o encerramento. Mas, é, o encerramento é no terceiro vídeo, é o encerramento da série Baby Frame. Vão ser 123 capítulos. Nossa Senhora. Vamos lá. Cephalon Simarius, caçador, você continua a seguir aquela Cephalon corrompida? Meus usuários serão seu único fim em liberar. Ser conectado. Ah, deixa eu. Você está falando bagunça ali. Tá, e agora? Simarius, não seja tão egoísta. Sufo está em perigo, nossos percos. Tá, não vê. Não, Ordis, não. Somos criaturas de luz e memória. Mas criaturas no momento. Qualquer que seja a podridão. Ah, tentado a Suda pode atravessar a rede e nos infectar. Não deixe sua falha. Falta falha de compaixão guiá-los para a caça da morte por Cephalon enlouquecidos. Conte seus laços antes. Corte seus laços. Ah, não deixa eu falar, não deixa eu ler. É muito texto. Operador, o que você fará? Eu não posso processar o pensamento. Perdoe você, mas eu queria ajudar. Suda, o que podemos? Vamos continuar, filha. Tá aqui pra poder dar porrada. Vamos lá.
seguir aqui o segundo fragmento, beleza? Agora estamos na lua. Ô, oh, gente, vai ter que ser... Eu não vou dar spoiler aqui, a última parte é mais legalzinha. Vamos lá. A primeira parte, gente, que eu pulei, né, que vocês não viram, é uma luzinha, você vai seguindo a luzinha, tá, gente? Vai ter uma luz, vai seguindo a luzinha lá, tá? É bem de boa. Achou três coisinhas, constrói o... Esse manda short. Short. Tá? Beleza? Vamos lá de novo com a nossa bichinha. Enquanto eu tô usando o preparation naquele modzinho, eu já vim com mana full, entendeu? Oxê. Encontre o... Ai, peraí. Deixa eu ir mais devagar aqui, senão... E é com a lua cheia das entradas, então nada mais fácil que você vir com uma titânia. Pra cá... Consegui o mapa, não sei mais nem se ela... Naquele cantinho ali, ó. Ó! Pra cá, pra baixo, pra ali. Pra lá... Até enjoo, né? Pra cá... Como que vai passando? E a lua tem muita coisa bacana. Eu acho a lua melhor, a parte mais legal. Por cima? Ah, é por baixo. E a lua tem muita coisa escondida, meu. O que é isso aqui? Ah, mata com eles? É, minha pistolinha matou eles. Não, eu quero que... Vou dar porrada neles. Doutor Tom, aí, ó. Matei, filha. Deixa eles lá, de mete bala. Eu entendi. Eles são perigosos, mas a gente mata eles. A gente é titânia, rapaz. A gente é titânia. Vamos lá, tem mais bicho aqui? Tá dando pra solar dela dele. Olé, cadê? Vamos contar porque eu vim com a titânia aqui, né? Cadê você? Toma na cabeça. Oi? Pronto. Posso falar com o bichinho agora? Silencia o hino. Vamos lá. Então, 4 pra sair aqui. E agora? Toma. Acha essa coisa forte, hein? Olé! Nossa, quer brigar na porrada? Então toma aqui umas aulas pra você. Vamos dar umas aulas na cabeça. Cadê? Vai dar alguém pra tomar uma porrada com o Bizal? Vem, que eu vou tá fiando a lâmina aqui da bichinha. Cadê? Tem mais? Ah. Vem cá, se eu tomar essa brigada das aulas. Oxi, sobrou aqui, sobrou só um pedacinho de você? É. Taco de beisebol? Oxi. Ou é o braço dela que tá com de beisebol? Sei lá, vamos lá. Tocar o negócio aqui que falta. Tá, aqui é onde começa, aqui embaixo agora, aqui, né? Olha lá. É aqui, depois pula um também aqui, depois pula um aqui, depois pula aqui, ó. É nesse aqui. Aqui, depois aqui é de segundo. Aqui temos. Aqui. É dois? Dois. Então dois aqui, ó. Pronto, nossa, aqui o cara foi rápido demais. Achei uma outra parte, né? Legalzinho esse piano aqui, né? Esse negócio aqui. Ó. Essa música, eu sei, é horrível, mas eu tô tocando. Eu continuo esquecendo. Tá bom, vamos lá. Só me mostra a saída. Depois vamos ler aí. Ó, que bacana! Titânia pode ir pra. Ó, que legal! Não tinha visto essa parte aqui, ó. Ah, tem coisa que só vê de Titânia, gente. Suda, responda-me. Ele não quer falar com você não, ele tá mal criado. Vamos, caiu fora, bora! Nem precisa perguntar duas vezes. Opa, conta caminho, vou aqui pra onde que é? Oxe. Onde que eu vou? Você quer me enganar aqui, né? É por baixo, provavelmente. Aqui, ó. Ah, maledita. Aqui tá fazendo um negócio, né? Mas... Quer ver que bacana aqui, ó? Vou aproveitar que tá aqui. Ah, eu não vou deixar isso aqui ficar barato, não. Seguinte. Ó, quer ver que barato, gente? Aqui, ó. Ai, deixa eu pegar aqui. Aqui é... A situação é muito grande. Ó. Aqui. Será que dá? Aqui, ó. Mano, aqui? Era, né?
Apertei. Ah, não funciona aqui, né? Ah, eu peguei pelo negócio aqui. Tá, mas não vai dar certo. Ou dá? Pera aí, eu quero tirar uma dúvida. Sai, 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 sai. Que eu pisei. Sai, peste. Oxi. Quero ver se vai ter um certo negócio lá escondido. Rapidinho, gente, rapidinho. Só quero ver se tem. Se eu pisar aqui, ó. Não, né? Não. Ah. Vamos ignorar. Aqui tem um. Caiu um. Abre um modzinho lá, entendeu? Sai. Porque acho que como tá fazendo Octavia, era aqui, tá vendo? Mas não tá aberto. E aqui agora eu vou por onde? Não é pra cá. Sai. Por cima? Não é pra cá. É lua, né? Lua cheia dos 9 horas aqui, ó. Se a gente pudesse entrar ali no. Ei, Titânia, como você é maravilhosa fazer essas missãozinhas. Fácil, fácil. Bom, pegamos a segunda parte, né? Bom, primeira missão, construímos o Manda Short. Agora tem que pegar três coisas de música aqui, né? É. E aí faltou assim. Se demorou um pouquinho mais porque eu tentei achar algumas coisas secretas que não tinha ali, né? Mas tudo bem. Não tava na missão normal. Era pisar ali e abrir, mas não sei o que não abriu. Vamos aqui para a próxima parte. O sentient infiltrou-se na mente de Suda. Nós estamos a desolá-la. Destruí-la antes que ela corrompa a rede de Cephalon. Mas ela me disse onde a parte final está. Você viu a música, afetou a ela. Faz lembrar. Pode ser o desvio de paridade que ela precisou. Ah, é difícil. Suas memórias foram consumidas. Isso é tudo que ela é. Tudo que ela foi. Corte sua rede e evitaremos essa corrupção nos mesmos. Essa é a única. Quando ele vir por você, seu santuário, você irá querer para o Void com você, Predador. Isso aqui é a última jornada, hein, gente? Deixe esse Mari se preocupar com alguma coisa. Pena, o outro ser anulado. E aí? Vai deixar eu fazer aqui? Vamos lá. Poder de uma torre. Vamos lá, de novo, essa vai ser a última partezinha, eu acho, né? Olha lá. Depois vem a parte mais legal, gente. Aqui vai a parte mais legal. E a titaniazinha tá legalzinha, gente. Viu? Tá build... É bem, uma build nada assim, muito buildada. Mas você tá aqui acompanhando o Baby Frame, tá no capítulo 120. E não tivesse esses modzinhos aí, você também tá atrasado, tá? E alguns, tudo bem que alguns mods são Prime e vieram com o Baro, né? Mas tá aqui, gente, é possível. Ah, tem minhas borboletinhas, né? Eu até esqueço que tem isso aqui, as magias. Vamos lá. Esse é outro lugarzinho bacaninha também. Nossa, chega rápido aqui. Pode vir um sente aqui. Vou meter bala nesse sente também. Sentientes, né? Fala. Vamos lá, cadê? Nossa, cheguei rápido demais, né, filha? Você vê? Pode mandar eles virem aqui que vou sentar a bolacha neles. Pô, tô com outra arma também aqui, ó. Cara, você que mata eles? Mas não é pra vir aqui? Ah, tem que apertar esse botão aqui. Tá. Vixe! Ó, oh, dá pra brincar com vocês aqui, vem cá. Não tô mais com viada, não sei. Eu gosto dessa carta, é até ligada. E o outro foi? E você morreu? Tó, tó, morreu. Acabou? Vamos lá. Oxi, tô aumentando de quem aqui? Pronto, vamos lá. Última parte da música, essa aqui. Onde que é? Aqui embaixo? Ah, vem aqui. Nossa, vem aqui embaixo, okay? Mas já cego, né? Essa parte aqui é daqui, aqui. Essa. Aqui, desculpa. Ai! É sério que tem me batendo aqui? Oh shit. Aqui tem. Aqui são duas, né? Duas finais. Para de bater. Ô, peste! Uma aqui e a outra é aqui final. Aqui, ó. Cadê? É difícil, né? Esse bicho batendo. Pera, o que eu faço? Sai daí, filha. Pera aí. Não, ixi, bugou? Não, filho. Ai, pera aí. Tuque. Aí. O que eu faço agora? Travou o jogo aqui? Ai, meu maldito, peraí, gente. É sério mesmo? Deixa
Deixa eu botar a missão. Vou botar a missão, porque... Tá, deixa eu ver se saiu agora. Ah, agora saiu. Ota, meu Deus do céu. Nossa. Ah, vocês querem brigar? Pera aí, então vou fazer o seguinte. Já sei o que vou fazer aqui, gente. Matou minha cachorrinha. Nossa, eu tô piabada. É o seguinte, eu posso... Vou pôr apelar. Vou pôr aqui um... Um espectro. Pronto, agora você se vira com os bichos aí, beleza? Deixa eu tocar meu piano aqui. Ah, maldito. Toca esse aqui. Depois temos esse aqui de baixo, é isso? Aqui de baixo. Aí tem esse daqui. Mas aqui tá tão estranho isso aqui, ó. É pra cá, né? Ó. Dois desse. Aí temos aqui. Esse aqui, ó. É dois. É aqui e aqui. E o final, esse aqui, ó. Não, esse aqui, ó. Meio que no final. Foi? Não era? Eu errei. O último. Tá aqui. Ah, é daqui, ó. Na verdade, ó. Foi. Suda? É, tinha errado uma pedacinha ali. Suda, Suda, você pode me ouvir? Ele se foi, você... Ah, é tudo falando. Depois eu pus um... Vamos lá. Amplifique as hidráulicas. Vamos lá. Vamos ver. Vamos lá. Opa, vamos lá. De Titânia. De Titânia. Vamos lá. Vamos fazer aqui. Pô, você podia mandar eu ir direto lá, né? Eu tô... Aqui. Tirar a Titânia assim. E aí? Meu corpo, meu... Nós precisamos pegá-lo. Não deixe coordenado. Coordenar. Vem, cadê? Vem cá, seu topiaba. Ó, quem tá aí, a proteína vai te bater, né? Cadê você? Tô com as aqui. Acontece, tu veio também inútil, hein? Por que não matando um bicho lá? E aí? Outro bicho? Cadê? Aqui, ó. Nasalzinho já bate. Ó, veio bom de bicho aqui, hein? Será que pega o cristal de ar, hein? Tá, derrote os sentientes. Primeiramente bala. Pronto. It's working! Play the song! Beleza, vamos lá. Eu já liguei o que você queria aí. Vamos lá, voltar. Pro buraco aqui. Pronto. E agora? Toca música? Ah, ó o som. Tá meio descoordenado, né? Pô, tinha um bicho ali, pressão minha? Oxe. Ah, é o Proteia, eu falei, ué. Nada, agora eu irei penetrar através da rede e chamar você, aquele que é... Como que é? Eu me lembro de um sistema secundário abaixo. Proteia, você vai ficar lá, você, aqui, ó. Se alguém chegar perto de mim, você mete bala. E aí? Vou voltar de novo lá. De novo? Eu acabei de ligar o negócio que eu queria pra ligar de outro. Vamos lá. Aqui. Quatro. Tá. Vai mandar vir outros sentientes aqui. Vamos lá. Tá. Oh, sabe o que seria bacana aqui? É para as séries, né? Mas eu não tenho... Não fiz ainda, porque falta Ducati. Aí é uma boa, né? Cadê? Mais bicho? Manda mais aí. Cadê o sentido? Ali, ó. Eu vou pegar no braço dele, na cabeça. Meu assim. Vai lá pro teste. Também não tá vendo nada aqui. Interessante aí pra me ajudar. Cadê o outro? Lá em cima. Fugindo, né, de mim? Cadê tu? Pronto. Ah, embaixo, né? Eu acho. Pronto, e agora? Ó, tocou som, mano. Tocou som. E agora, pra onde vai? The secondary amplifier is engaged. Vem cá, toma uma porrada. Uma já se tira. Keep
Eu estou indo. Nossa, deixa eu ver um monte de bichinho aqui. Mata tudo, mata tudo, mata tudo, mata tudo. Pode mandar aqui, ó. Tem que proteger, a gente tá matando. Santazal. I'm sorry, esse é meu missório, você manda esse monte de bicho aqui atrás de mim. Ah. Esse bicho não morre não? O que fazer aqui? E aí? Ah, agora você mandou embora, né? Bora. Taca de pau, vai, véi. Vamos correr. Corre. Agora vem a parte mais legalzinha dela. Pra baixo. Ah, aqui eu esperto. Pronto e show. Aí, gente. Vamos lá na parte final. Né? Demorou um pouquinho mais isso aqui, mas você viu, né? Aqueles bichinhos querendo bater com a gente. Ó, estamos aqui com as... E faz tempo, hein? Desde, ó, a Celta e a Kari já tá aqui, ó. Vocês já sabem, né, gente? E a primeira Zal, e vocês acompanharam aqui a evolução disso aqui, né? Então deixa o like, gente, né? Vamos continuar aqui na nossa... Nosso baby frame tá na retinha final, Temos aqui, ó, mais... Dois vídeos, na verdade, né? Mais dois vídeos depois do encerramento, além desse aqui. Vamos lá, encontre os Simares no relay. Você precisou uma mensagem. Ah, eu não vou ler, mas vocês vão ler com mais calma, tá, gente? Eu já tinha feito isso aqui. É, trocar ideia com ele, pá, tal. Como que é? Tá bom. Deixa eu falar. Deixa aqui, vai falar até amanhã isso aqui. Bom, ele mandou fazer o que aqui? E lá no Cephalon Simares, né? Vamos lá. Olha lá. Encontre os Simares, Relay Larunda. Vamos aqui, ó. Clicou lá, vamos lá. Relay Larunda. Ah, que legalzinho, vou passear aqui. Vamos ver com quem nós iremos falar. Se eu não me engano aqui, fica bem para a direita assim no mapa. Vou apertar o ESC para pular o filmezinho, para não deixar o branco tomar conta do céu. Tá, esquecendo de pular o filme, né? Da minha nave. Vamos lá. Ah, já tem até uma guiazinha ali, ó. Eu aperto 4, não vai funcionar. Podia funcionar. Apertar o shift, ó, gente. Por que não aperta o shift? É mania de pular. Se eu apertar o shift correr, o limbo, se eu aperto o shift, ele dá um void dash assim. Vamos lá. Ó. Oxe, passei. Batido. Ah, por baixo. Ah, vamos lá. Pegar o elevador. As plantinhas. Cadê? Ué. Tem que do outro lado? Tá, mas como é isso aqui? Tá, mas como que eu desço nesse buraco? Ah, tem um elevador aqui, ó. Elevador, né? Tem que apertar o X ali. Já chegamos no jardinzinho aqui. Oxe, mas até pra sair aqui é frescura, né? Vamos lá, tá pra lá. Vamos falar com ele aqui? Ah, oxe. Eu tô em missão, filho. Vai pra lá. Deixa eu falar com o bichinho aí. O que foi que você que ele fez? Sei lá, eu quero trocar ideia com você, mas... E aí? Oxe. Ah, conversar. Mundo Cephalon Simares, o mundo de dados do Suda. Cephalon pode manifestar sua realidade. Simulações de treinamento, arquivos, até mesmo o arquivamento grandioso de criaturas vivas, se é possível. Como é no caso do santuário. Ah, eu já fiz santuário pra caramba, né? Você não está indo atrás. É difícil ler, porque ele não para de falar assim, é muito rápido. Assim, eu falo rápido e ele já fala mais rápido que eu. Sim, estou... Sim, eu estou. Ajude-me. A intenção. Sim, eu estou. É muito forte. Eu não irei arriscar a mim mesmo no meu santuário. Mas se você for tolo o suficiente, eu irei ajudá-lo. Ah, então me ajuda. Eu te ajudo. E nós ajudamos. Então, me envie. Bora! Bem, caçador, como quiser, eu unirei você à rede e transmitirei você a Manda Short, para que você que quer que eu se tornou Suda. Suda Hon. Você será por sua conta num lugar estranho e abstrato. Adeus. É, daqui sem volta, né, pelo jeito, né? Seguinte, por que eu escolhi a Titânia? A gente vai ter que ficar pulando nos lugares lá, gente. E a Titânia? Quando entra na missão, a gente tá com mana, certo? Já tá aqui, ó. Outro inseto. É, mas eu sou um inseto forte, filha.
4. Aí. É aqui? Passando? Olha, gente, ó. Só passar aqui, ó. Na luz. Eu não posso encostar naquele negócio lá, né? Deixa eu fazer aqui, ó. Você tem que fazer. Sabe o que tem que fazer aqui, gente? Pular. E com a Titânia não tem que pular. É só passar. Ó, tá vendo ali, ó? Você tem que ficar pulando, entendeu? Opa, passou um por um aqui, ó. Né? Deixa eu ver se eu passei por um som. A Titânia aqui é o que é bom. Você teria que ficar pulando aqui, tá, gente? A maneira mais fácil é de Titânia. Se você pular errado, não vai dar certo. Passando a luz. Então eu vou deixar que você que não fez Titânia sofrer um pouquinho. Aqui é só passar, ó. Ó, olha só como é fácil de Titânia, gente. Eu tô querendo desviar do vermelho ali. Sai, filho. Será que eu tenho que pegar alguma coisa? Tô achando que tem alguma coisa. Isso. Ah, sabe o que eu tenho que fazer? Acho que tem que passar no vermelho também, né? Acho que aqui, ó. Na verdade, ó. Deixa eu ver. Beleza, aqui. Ah, tá. Pera aí. Eu não posso fazer assim, ó. Pera aí. Acho que é isso, né? Passa assim. Só um pouquinho, porque senão, ó, eu tava passando ali. Aí. Ah, aqui eu subi um pouquinho e fazer isso, ó. Aqui tem que pular, entendeu? Então o que eu tô fazendo, né? Eu tô caindo aqui, ó, pra não bater no negócio, ó. Sobe um pouquinho, tá? Porque se eu fui andando, ele foi tocando no negócio, entendeu? Pronto, ali. É isso, né? Opa, tem um aqui, ó. Eu tenho que apagar, né? Tá certo, ó. Tô apagando, né? Beleza. Esse bagulho veio pra trás. Vai. Aqui. Esse aqui é tipo uma nota musical que tem. Ruim, será que deve ser isso? Beleza. Tá vendo, ó. E minha mãe tá. Minha... Um pouco... Oxi, o que eu fiz aqui? Isso eu não posso é. Depois eu ponho mana, né? Eu tô com um bolacha de mana. Tá, vamos lá. Opa! Aí tem uma aqui. Peraí, por que não foi aqui? Ah, tá, subiu um pouquinho. Só subir um pouquinho já é o suficiente, né? Aqui, ó. Tô subindo demais. Se ele dá uma bugada, né? Aqui, ó. Apaga o vermelho, né? Isso aqui, ó. Tá vendo? Vem cá. Pronto. Tá juntinho ali, né? Temos esse aqui. Subir um pouquinho pra não encostar ali. Se encostar, dá uns pau, né? Parece. Ó, ele dá uma bugada quando eu passo, ó. Vamos lá de novo. Eu estou subindo e descendo, gente, para poder. Eu estou fazendo certo, né? Porque ele está. Ai, eu tô... Bom, agora eu vou acender as luzes, né? Não encostar em nada. Ixi, seu corpo está agora minha mana, isso assim, viu? Tá ali, tem isso aqui. Você sente a de mana, né? Vou ter que dar uma. 55 de mana. Temos aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui, gente, ele faz tudo pulando, tá? 30 de mana. Esse pretinho aqui, ó. Tem um aqui também. Vou achar um lugar aqui pra. Deixa eu achar essa base aqui, ó. Aqui você pode ficar, tá? Deixa eu pôr mana. Au! Será que eu consigo pular esse negócio dele? Ó, pus mana, tá vendo? Ah, dá. Ó lá. Acabando aqui.
Será que eu tô com 4 bolachinhas de mana? Ah, errou. Vamos lá de novo. Mas tá quase. Eu tenho que apertar o vermelho. Au. Aqui, enche aí. Mais um pouquinho de mana, que eu preciso mais. Ó, porque se você pular errado, gente. Au. Se pular errado, ele. Não dá certo, tá? Então, 4 aqui. Subir aqui, pronto. Vamos lá. Vamos apagar esse preto aqui, ó. Esse vermelhão, né? Subir. Não sei se ele. Ué, tá faltando algum? Tá. Tem mais algum aqui, ó. Tá vendo? Ó? Eu apaguei. Isso aqui você vai ter que ir pulando, gente. Você vai ter que ficar pulando isso aqui, entendeu? Vamos ver se aqui. Faltava esse, né? Não tô vendo nada assim, ó. Foi tudo, né, ó. Tambor da batida me lembra de... Ah, acho que eu acertei, tá vendo? Opa, agora foi, gente. Olha lá. Ah, tá destruindo... É, rapaz! Ih, tem mais um ainda. Tá, vamos lá. 4 titãs, né? Vamos lá, acho que tem que passar por... Aqui tem um de novo aqui, ó. Vermelho, aqui. Esse aqui. Esse aqui subir. Tá mais espaçado, né? Aqui. Fazer devagarzinho aqui, assim, ó. Subir e descer. Au! Subir. Ah, tem uns agora. Aí tem assim de matar a gente, né? Tá, acho que esse aqui corrige, ó. Pra depois ele vir certo aqui dentro. Ué, não foi? Ele dá umas bugadas pra Titânia. Daqui a pouco tem que parar pra colocar mais mana. Vamos lá. Tem um aqui. Eu tô subindo assim, gente, porque se eu for reto, ele aciona. Se acionar os que estão lá, não dá certo, né? Subindo esse aqui, ó. Até pra acionar, porque eu estou indo reto. Ele tava bugando, né? Temos um aqui. Ah, passou reto aqui. Subir esse aqui. Tem 100 de mana ainda. Esse aqui. Meio titânio é um pouquinho chato, hein, gente. Ainda bem que eu tô com esses tiros aqui, ó. Como é que tem aqui, ó? Olha isso aqui, ó. Não sei se é um isso. Tá vendo? Se eu passo ali como ele aciona, eu dou uma subidinha por isso, né? Tem um aqui. Tem um aqui. Já tem que parar pra poder encher de mana. Vou parar aqui, ó. Vou ver se coisa de mana. Eu não quero correr o risco de cair. Tá acabando aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Vou encher aqui 4. Aqui não falta muito ali, né? Eu vou fazer isso. Tá bem cheio aqui, ó. Ah, filho. Ah, é só pular aqui. Foi? É, foi, né? 4 aqui. Cristal de Argon? Que bugado! Vamos lá. Tá, sim, esses dois aqui, ó. Que é o seguinte, o que eu tô fazendo? Eu tô passando, batendo no amarelinho. E o que é o vermelho, ele parece que ele aciona, entendeu? Ó, 1, 2. Tem aqui. É tipo quando tivesse colocando a música, né? E como tem, tá de titânia, tá até tranquilo, né? Tem, também tem.
aqui, ó. Parece que quando ele passa aquele treco dele lá, dá uma... Tem uns bichinhos, você viu? Acionando a gente aqui, gente. Então. Não sei se esses bichos arrancariam minha mana, mas. Eu tô subindo e descendo pra poder. Até pra aquela porcaria não pegar em mim, entendeu? Não sei se me dá dano, mas. Au! Tem um aqui. De dano é fácil, gente. Volta aqui aí. Vamos ver se falta aqui, ó. Falta aqui, ó. Ah, tem aqui ainda, ó. Tá vendo? Uma aqui. Outra aqui. Aqui. Vamos ver se tem mais uma. Tem aqui também, ó. Fizio, faz bolachinha de mana, hein, gente? Com a titânia aqui, tem que é fácil, né? Aqui, ó. E rápido, né? Sobe e desce, tá? Vamos ver se tem mais aqui. Ah, tem aqui, ó. Opa, passei por um. Até que estratégia foi bacana de titânia, viu? Opa, agora tem um bichinho aqui. Tá, tá. Tem mais alguma aqui faltando? Não sei se de mana tem ainda, né? Essa mancha vermelha que na frente atrapalha, né? Aqui, tem mais uma mancha aqui, ó. Ó. Sei que faltou alguma. Vamos ver. Ali, uma manchinha vermelha aqui, ó. Já tem duas, né? Olha lá. Sua máquina sem alma, você não pode segurar. Meu sonho se tornou verdade. Bota 100. Ai, inocente aqui, ó. Foi, né? Aí, gente, ó. Foi? Eita, fazendo Réveillon? Olha lá. Foi, eu acho que foi. Nossa, que um fogo branco. Au! Não, tem mais coisa aqui ainda. Oxi, my god. Tem mais outra parte aqui, gente, pera aí. Ai! O que eu faço? Tem de mana. Tem que achar um lugar. Nossa, pera aí, eu tenho que achar um lugarzinho. Negócio, negócio aqui. Nossa, não! Não, quatro! Uff! Tem que achar um lugar mais seguro pra colocar mana. 55 de mana, aqui, ó. Vou ficar aqui, ó. Então, 4 aqui. Nossa, 1, 2, 3, 4. Tá acabando aqui, ó. Será que ela me pega aqui? Calma, filho. Ela me pega aqui, sim. Nossa, tem tudo isso aí pra pegar? Ixi. Ou mais mana aqui. Ou o máximo que eu gosto de mana aqui. Porque o bicho pegou. Tem mais coisa pra fazer agora. Manda assim. Ah, não, não sentindo ali. Deve ser. Ele bateu em mim? Ali, ó. Ai, que berrado. Deixa eu meter bala ali. Ó, bate bala. Tá, agora 4 aqui e vamos lá de novo. Vamos lá. Só por esse aqui, ó. Essa bolinha sobe. Essa bolinha sobe. Cadê aqui? Calma, filha. Eu tô fazendo lá, mas. Tá bom. É, você viu que agora é mais junto, parece, né? Devagarzinho. Se você erra, eu não sei se consegue errar, gente, mas assim. Mais fácil de dano aqui, viu? Ficar pulando aquele negocinho ali. Poxa, tem até greninha. A minha tem greninha aqui. Sei lá. É no simulacro, né? A minha cachorra tá latindo. Vão ficar tontinhos vocês aí. Pega que ataque, filho.
Tá que nada não. Ah, eu passei por isso aqui, ele tá descendo um pouquinho, bater ali, ó. Beleza. Subir mais reto aqui, parece que eu tô tocando e tá. Subir reto. Aí, ô. Eu acabei de fazer, será que eu tenho que subir e descer retinho? Quatro. Sei lá, buguei um. Vou fazer primeiro. Vou primeiro acionar esses aqui, eu não sei se é essa sequência. Tô apertando o vermelho, tá dando certo. Tá, completando o som, calma, tô completando o som, eu tô pegando uns branquinhos aqui, não sei se vocês fazem isso. Calma, calma, deixa eu pegar primeiro isso aqui. Eu fui todos os azuis primeiro, acho que tinha que ser primeiro os brancos, tá vendo? Tem um aqui ainda, né? Vamos lá. Calma, vai. Tá, foi todos os brancos primeiro. Tá, não tem mais nenhum, né? É, acho que tem apenas aqueles branquinhos, gente, tá vendo? Agora vai ser esse aqui, ó. Vou precisar fazer. Vou colocar mais mana, né? Sai, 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 sai. 127 de mana. Meu, imagina isso aqui eu fiz. Tá lá pulando. Pulando. Au! Deixa eu pegar essa aqui. Tem um monte de coisinha aqui, né? 88 de mana, né? Tô vendo que é mana. Subir e descer, subir e descer. 72 de mana. Assim, ó, minha reta aqui, ó. 51 de mana, já tenho que achar um cantinho pra. Deixa eu achar um cantinho aqui. De novo, ó. Apertar o 4 aqui, me reabastecer de mana. 1, 2, 3, 3 e 4. Não falta tanto mais, né? Olha esses bichos estão aqui, ó. Eu não tô tomando dano, gente, aqui, ó. Né? Não tô mudando. Não, tô não. Ai, mas tem os suficientes aqui, aí eles vão dando. Boas mana aqui, mais uma. Tá, quatro. Vamos lá. Tem que fazer assim, ó. Subir retinho aqui, ó. Aqui. Eu tenho que subir um pouquinho mais pra frente, pra cima. Porque se eu andar um pouquinho, ele dá um. É como compor as notas, né, aqui, né? Vamos lá. Se eu apaguei, primeiro apaguei aquele branquinho lá. Branquinho, é branquinho, né? Amarelinho. No outro não era assim, né? Você podia ser qualquer um, né? Aqui não foi branquinho. Vamos ver isso aqui, vou apagar. E esse aqui, subir. Deixa eu ver se aqui é uma sequência daqui, ó. Aí. Tá aqui, foi até longe o negócio ali, ó. Sobe. Você tá olhando, né, Cephalon Suda? A gente não faz pra tudo. Subir um pouquinho pra cá. Isso aqui é pulando, tá, gente? Só isso aqui pulando, viu?
sei. Olha isso aqui, né? Tem isso aqui. Ali, ó, mais um vermelhinho aqui. Já tinha outro vermelho, ó. Foi, né? É, rapaz. É, acho que você dançou, hein? Não contava que eu ia vir de Titânia, né? Não contava. Aí, acho que foi, né? Eu sou Suda, deixa eu parar aqui pra ver. Ó. Curioso, por que estamos aqui agora? Porque eu ouço a música. Legal, né, gente? Ó. Vou mostrar aqui pra vocês algum vigor de longe. Olha. Legal essa imagem, né? Até as musiquinhas, entendeu, né, gente? No começo lá, essa última parte aqui. O que é? Claro que não, você é um Cephalon. Ah, eu tô dentro daquele negócio de tocar, né? Pode parecer. É, tá cobrando minha mana, eu vou descer aqui, daqui não se explode aí. Tá um pato aqui. Olha lá. Tá longe da bagaça, né? Tem um bichinho ali, não tem? Olha lá. É, tem que tirar, aparentemente. E aí? Foi? Foi, né? Acho que já foi, vamos ver. Ou tem que fazer mais alguma coisa, não lembro, né? Vamos ver. Mas acho que tá bem no... Com isso a gente terminaria toda... Ah, gente! Indo aqui, tá. Agora é o seguinte. Ah, vou explicar pra vocês, sabe o que é, gente? A parte dela, tá? Consegui o diagrama, certo? Onde você vai conseguir as partes? Eu vou... Oxe. Ah, tá. Tô na sala. Que susto. Eu falei, será que eu voltei tudo? Seguinte. Vou apertar essa aqui e sair, tá? E vou mostrar aqui, no finalzinho aqui, aonde você vai encontrar as partes dela, tá, gente? Agora que eu lembrei. Onde eu lembrei. Seguinte. Vamos por parte. Por parte, por parte, por parte, por parte, tá? Puta, eu vou ter que achar pra vocês também, ó. Tá? Aqui é o seguinte, Octavia, tá vendo aqui, ó? Bom, a gente conseguiu todas as partes da Octavia, certo? Onde, ó, o neurovisor, deixa eu ver se é isso mesmo que eu falei pra vocês, ó. O neurovisor, você vai encontrar na missão, aqui, ó, seguinte, onde vai estar o neurovisor. Eu tenho que até procurar aqui pra ter certeza absoluta, eu sei onde que tá, tá? Octavia, neurovisor, aqui é o seguinte, gente, você tem que fazer isso aqui, ó, essa missãozinha, ó. Em Derelict, tá? Sobrevivência. Tá? Deixa eu pegar aqui, ó. Vou até pegar no monitor aqui, ó. Ó. Octavia Warframe. Vê se eu consigo achar aqui no site oficial deles. Que é mais fácil de mostrar pra vocês, tá? Aquisição do Octavia. Chassis aqui, ó. Tem uma parte dela. O BP dela que tá certo, isso aqui mesmo. Sistema e rotações, tá? Seguinte. Aqui, ó, tá? Então é o seguinte, aqui na navegação mesmo, foi saindo, tá? Você vai ter que fazer isso aqui mesmo, ó. Em Derelict, tá? Derelict aqui, ó, tá? O neurovisor vai vir aqui, ó, gente, ó. Em sobrevivência, tá? Beleza? Aqui você vai conseguir, você tem que ficar lá no, até o round com 20 minutos, tá? Tem a chance de vir. O chassis, tá? O chassis delas. Bom, deixa eu ver outra parte que eu tô meio confuso aqui, ó. A parte do BP a gente já conseguiu, tá? O chassis dela, eu sei que é o seguinte, aqui na Lua. Na Lua. Tá? Vai ter um local específico. Eu vou ter que achar. Eu vou colocar no descritivo pra vocês, tá? Certinho. Então você que quer pegar mais parte, porque tem aqui na Lua, você vai encontrar outra parte dela, tá? Tá? Aqui vai ter uma parte da Lua também pra você fazer. Tá? Mas embaixo do descritivo tem aqui, tá vendo? Sistema na rotação
Não, aqui já sei, neurônio da rotação, tá. O sistema dela. Rotação, onde que é isso aqui? A chance é bem baixa, né? Olá. Na Lua e Oruquins Derrick sobrevivência. O quebra-cabeça da Lua. E na rotação C, extermínio. Tá, eu vou trazer pra vocês aqui, ó. A outra parte dela. Pra vocês estarem fazendo lá bonitinho, mas eu vou deixar no descritivo, tá? Porque você tem aqui mais as outras partes que eu, como eu já farmei, né? Então o vídeo era sobre fazer Nox Octavia, tá? Mas eu vou deixar aqui pra vocês pegarem essas partes aqui também. Pra vocês estarem construindo. Beleza, gente? Deixa o likezinho, seu joinha. E, ó, ia ter que construir essa parte, ó. A gente já construiu aquela parte lá, né? Que é o mandar short, que a missão foi pra isso, e pegar o BP dela. Só vê, ela tem cinco partes, né? O BP dela, o mandar short, mais essas três aqui, ó. Tá? Aqui, esse aqui tem 70 que é lá em Derelique. Esse aqui, na Lua. Na Lua, tudo bem, que é lá um puzzle. Agora, o sistema que eu não lembro, não recordo onde que era. Mas eu vou procurar informar pra vocês aqui no descritivo do vídeo. Falou, pessoal? Deixa o likezinho, seu joinha aqui. Senão o vídeo vai ficar muito grande até achar lá. Falou, pessoal? Um abraço pra todo mundo aí. Estamos no Baby Frame 20. Nossa, tá? Eu vou deixar aqui assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Antes de fechar o vídeo. Eu vou compartilhar a tela aqui do monitor 2, ó. Pra vocês entenderem aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui. Vou deixar em português, senão vai ficar mais complicado vocês acharem aqui. Vamos colocar aqui Octavia. Opa, Octavia. Aqui, ó. Vai ser mais fácil entender aqui, ó. Um pouquinho de diagrama e tal. Vou compartilhar meu monitor 2, porque assim pelo menos vocês vão saber. Ixi! Monitor 2. O que aconteceu isso? Oxi, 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 oxi. Monitor 2, monitor 2. Ué. Que é esse negócio, essa mancha? Não tem nada a ver. Será que ele tirou? Ó, que loucura! Que loucura, gente! O que é isso aqui que apareceu na tela aqui? Não tem nada a ver. Oxi. Isso aqui tá no monitor 3. Né? Que diabo que isso aqui apareceu aqui? Era pra sempre aparecer o monitor 2, mas não tá aparecendo. Oxi. Sei lá. Bom. Não vou conseguir fazer isso aqui pra você, mostrar pra vocês. Bom, deixa eu tentar só fazer uma coisa aqui. Monitor 2, deixa eu colocar propriedades aqui, só pra ver uma coisa aqui, ó. Não era isso. Ah, achei aqui, ó. Tá vendo? Ele pegou isso aqui, ó. Ele tinha mudado. Bom, seguinte. Nossa, é que como o Windows, ele fez um negócio aqui. Vamos ver se eu consigo arrumar, ajustar pra vocês aqui, ó. Deixa eu ajustar aqui, ó. Já que estão aqui, não custa vocês esperar um pouquinho, né? Só vou ajustar ali, ó. Essa parte aqui não adianta. Eu tenho que pôr pra cá. Assim, ó. Fica mais fácil. Fica mais bonito pra vocês, ó. E dar um shift aqui pra poder diminuir isso aqui, ó. Aqui, ó. Vixe, Maria. Também ficou muito zoado, né? Aqui, ó. Beleza. Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu pôr pra cá. Calma aí, gente. Eu sei que tá meio doideira, mas fica mais fácil entender isso aqui, tá? Eu quero ver se eu puxo mais pra cá um pouquinho. Vou apertar o Alt aqui pra cortar essa parte. Aquisição. Aí. Show. Tá vendo? Ó, o que tá dizendo aqui, ó. Deixa eu só puxar pra cá pra não ficar tanto. Shift. Vou apertar um Alt. Tirar essa aqui, ó. Que depois tem propaganda. Aí sei lá que dá até que o YouTube me penaliza, tá? Nossa senhora, mas tudo bem, pô. E seguinte, olha lá, vamos lá. Aquisição, tá? O diagrama da Octave é adquirido após a jornada que a gente acabou de fazer, certo? O diagrama, o chassis, né? Pode ser obtido no puzzle, né? É o puzzle, naquelas, na Lua, tá? O sistema tem a chance de dropar em depósito de rotação A, B, C. Ah, na missão de extermínio. Ah, tá, seguinte. Agora lembrei, tá? Tem a chance. Beleza, já sei. O que é o seguinte. Vou lá mostrar pra vocês assim, rapidinho, tá, gente? Tá, agora lembrei. Já lembrei. Aí fica mais fácil pra vocês aqui, tá? Deixa eu deixar aqui, só vamos finalizar aqui, ó. O diagrama do sistema tem a chance de dropar em depósito na rotação A na missão de extermínio na Lua. Diagrama neurovisor dropa na missão de sobrevivência em Derelict. A chance de drop a cada durante, tá, isso me dá uma expectativa. Tá. Muita coisa aqui pra falar pra vocês, mas não precisa se preocupar com isso aqui, não. Vamos lá. Resuminho. Vamos para o resumo aqui, ó. Vamos voltar para cá, tá? Que aí fica mais fácil. Isso aqui é o seguinte, esse aqui você vai dropar lá na em Derelict, né? Em sobrevivência, beleza? 20 minutinhos lá.
Essas duas partes na Lua, tá, gente? Essa parte aqui da Octavia vai ter uma. Vai ter lá uma. Eu vou tentar entrar e ver. Talvez eu consiga até os dois lá. Vamos mostrar pra vocês como que é rapidinho. O vídeo vai ficar um pouco longo, mas fica mais didático, tá? Seguinte. Vamos fazer a missãozinha aqui, ó. Vai ter uma missão de depósito aqui na Lua. Quer ver, ó? Opa, desculpa, tô clicando na Lua, tá aqui, ó. É uma missão. Vamos ver aqui, ó. Captura, não é. Resgate. Espionagem. Interferência, não é. Defesa, não é. Cadê a Lua? Captura. Tem uma missão de extermínio. Resgate. Prato, olha isso aqui, ó. Nessa missão de extermínio, gente. Sabe aqueles depósitos que. Eu vi vídeo sobre. Sabe aqueles depósitos que ficam escondidos? Eu vou entrar rapidinho lá, só pra mostrar pra vocês, ó. Porque você vai ter que procurar esses depósitos. E senão vai ficar muito extenso o vídeo. Muito, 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 muito. E assim, e tem a chance de vir, tá? Você pega os três depósitos. Depois dos depósitos, você conseguir os depósitos, você vai estar abrindo. E. Sabe aquele que é a interrogação do depósito, né? Eu vou tentar achar um aqui. E aí você tem a chance de vir o chassis, o sistema dele, tá? Vamos ver. Quem sabe na missão. Ó, o cara achou um aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Achou um. Vamos lá. Ele deve estar procurando isso aqui também. Ó, você vê o depósito que ele procurou? Vamos tentar achar aqui, ó. Deve tomar aqui, né? Aqui é o radar ligado, gente, pra achar, tá? Vamos ver se eu consigo. Com todas as titânias é mais fácil. Quero achar algum depósito pra vocês? Quem sabe, né? Vou até tirar o comando de titânio aqui pra poder achar. Ele tá procurando. O cara tá procurando também, entendeu? É essa missão de extermínio, tá, gente? Eu gosto de fazer assim, ó. Destruir todas essas bolinhas aqui, ó. Pra não ter. Aqui você vai dropar, tá? O. Tem a chance de dropar o chassi, né? O sistema. E quem sabe até não acha a parte da música, tá? E é um puzzle que tem aqui de música. Ok. Yes. Tá procurando se tô achando o negócio lá, tá vendo? O gringo. Você tá procurando também o negócio? Tô. Porque aqui fica. Tá eu e ele procurando. Né? Melhor, né? Vem com os amigos. Que pergunta se eu tô procurando lá o. Com dois é mais fácil, né? Aqui, ó. Vamos ter que procurar, gente, ó. Ele tá indo pra lá. Eu vou fazer um sentido nesse sentido aqui. Eu quero ver se eu acho. Eu não sei por onde ele passou, né? Mas talvez ele tenha passado e não visto, não tenha visto, né? Então. Vou fazer isso aqui. Olha lá. Ó, um aqui, ó. Esse depósito, tá vendo, gente? Ó, isso aqui, ó. Vou ter que achar os três desses, tá? Eu achei o segundo, tá? E torcer pra que o cara ache o terceiro, tá? E só vem no terceiro, gente, tá? E eu vou fazer esse sentido aqui, ó. Vou seguir o sentido contrário dele. Eu não sei por onde ele passou, né? Vamos ver se a gente tem a sorte. Costuma estar nesses buraquinhos aqui. Também que. Opa, opa. E tem um barulhinho, tá, gente? Aqui, eu vou pra, com ela, que é mais fácil eu achar os buracos, entendeu? Opa, tem alguma coisa nesse canto aqui, ó. Só os, ó. Nada aqui, né? Mas tem aqui, ó. Pra cima não tem nada. Foi o buraco ali. Gente, a Titânia é show, né? Fazer isso, né? Achou o terceiro, ó. Achamos os três, né? Incrível, né? Vamos lá. Show! Faltou só achar outra parte lá, né? Do puzzle lá. Matar o bicho, né? Quem sabe, tá, gente? Aí dou uma passadinha rapidinho. Cadê esse outro bicho? Aqui, ó. E aqui que tem a chance de vir o sistema dela, tá, gente? Lembra, no Eurovisor é naquela missão de sobrevivência em Derelict, tá, gente?
nem fazer ali, que vocês vão entrar. Eu quis aproveitar aqui pra mostrar que esse aqui era um pouquinho mais chato, porque era pra você saber o que vocês iam procurar, entendeu? E a missão é longa, né? Imagina, você tem ali que fazer aqui onde pular lá. Tá, você também. Eu vim de sarinha aqui, né? Mas agora foi. É mais prático acontecer isso com o sarinho do que com a titânia, mas tudo bem. Estão tudo perto, né? Então já dá pra matar aqui. Vamos vindo tudo aqui os bichos, né? Então a gente aproveita. Pronto, agora pode correr. Agora vamos lá de Rum. Bom, pegamos as três caixas, tá, gente? Tem a chance, né? Tem a chance, né? O da lua que mostrar pra vocês qual que é, mas assim difícil achar aquilo lá. É pra cá, aqui, ó. Não, pra cá não é porque já é saída, né? Mas tudo bem. Como eu tenho que estar de titânia, eu não passei por nenhum puzzle, entendeu? Não tem aqui, ó. Só vem tipo o finalzinho aqui. Vamos lá. Ó, o que a gente fez? A gente já tem aqui, ó, gente, ó. No P, ó, tá vendo, ó? Ah, não aparece aqui. São três. Vai ter que fazer três coisinhas pra identificar, vamos ver. Yes. You're looking to how. Vamos lá, filho, a gente não achou. Eles estão esperando o que esses caras estão esperando? Vamos extrair, gente, pra acabar o vídeo aqui? Né? Cadê ele? Eles não vão vir, não? A gente achou o depósito, filho. Não vai achar mais o. Keep going. Nobody is here. O que eles já estão procurando aqui? Será que eles estão tentando achar o puzzle lá? Dificilmente vem aqui os dois juntos? Isso é muita sorte, né, gente? Será que pode acontecer de vir tudo no mesmo lugar? Difícil, hein? Ah, tá aqui! É aqui, esse aqui. Não é esse? Ah, não é esse aqui, não. Ah, mano. Não, vamos sair, vai. Não é, aqui não vai ter, não. Saída. Eu voltei lá só pra falar com você, você viu que não tinha nada lá. Vou por aqui mesmo, ó. Outro caminho. Olha, legal a imagem da lua, né? Se eu fui lá, voltei. Vem cá, filho, vamos pro final aqui, ó. E você? Já pegamos os três negocinhos só pra extrair, pra dar um rap pro pessoal aqui do vídeo. Vamos lá? Vamos? Go, go! Vai, filho, ajuda aí, já pegou já. Não tem mais o que você fazer aí. Não tem os cofres já. Já pegou. Ah, já pegou, já pegou. Deixa eu falar pra ele assim, ó. 3/3. 3/3, já pegamos. Só pra gente vir embora. Yes. Come on, babies. Venham, por favor. Não precisa ajudar a pegar o 2, né? Mas não consigo vir aqui pra extração. Go, deixa eu ver. Exit. É, né, filho? Go, exit, né? Já achamos três. Até que custo, meu. I have found. Ah, um room set. Ah. Missão, filho, de. Missão de captura. Missão de captura é melhor. Eu sei que a missão de captura é melhor. Né? O que ele quer? Ele quer procurar lá o cofrezinho, entendeu? A gente vai tentar numa missão de captura. Só pra fazer rapidinho, tá? É que eu vou até deixar solo pra não ter que. Mas que é só. É assim. Vai ter um lugar pra você achar, pisar e depois pegar um fragmento em cima, entendeu? Mas isso eu acho que merece um vídeo à parte, gente. Merece um vídeo à parte. Da Octavia, né?
Bom, diz um segredo, pessoal. É, não é segredo, mas é fácil. Aqui você tem que fazer repetir essa missão até conseguir o chassis. Ou o sistema, desculpa. O chassi também é na lua, mas é numa outra missãozinha que tem aparecendo, entendeu? Bom, o que que veio aqui? Vamos ver o que veio aqui, ó. A gente colocou, a gente ganhou aqui... Nada de bom, tá? Mas, gente, ó. Para não ficar estender o vídeo, você vai ter que fazer outra vez identificado aqui, ó. Veio o Endo, veio o crédito e veio o celular aqui, tá? Você vai ter que fazer aqui até vir o chassi, o sistema, tá? O chassi num outro vídeo... outro vídeo, que eu já fiz esse vídeo, mas assim, eu vou depois trazer uma parte pra vocês, tá, se tiver alguma dúvida, eu ponho na live alguma coisa pra vocês, tá, pode ser que eu vá muito longe, mas vocês entenderam, né, aquela missãozinha que a gente fez, vamos lá, tá, é o seguinte, será que eu tento, eu vou deixar solo aqui, ó, vou tentar mostrar pra vocês, ó, essa missão aqui, ó, de fogo cruzado, você vai fazer o quê? Fazer essa missãozinha, tá, pra acabar o vídeo aqui, pra conseguir achar os repósitos e ter a chance de vir o chassi, beleza? O neurovisor vai vir aqui, ó, em Derelict, tá? Você vai vir em Derelict aqui, tá? Cadê? E fazer sobrevivência, 20 minutos, beleza? E o outro, o chassi, vamos tentar uma vez? Quem sabe, né? Na lua mesmo, tá, gente? Eu deixo o solo lá, vou deixar aqui, ó. Vou deixar ele aqui, vou deixar a captura. Captura. Porque é um puzzle, entendeu? Eu quero ver se eu acho só o puzzle pra vocês. Se eu não encontrar agora aqui, eu tento deixar um descritivo pra vocês. Assim, vou fazer uma nova simulação. É, vou tentar mostrar assim mais ou menos o que seria. Assim, bem simulação, tá? Só pra gente ter uma ideia aqui, porque senão você vai ficar perdidinho, tá? Vamos lá. Onde Titan é mesmo? Vai ser mais fácil pra tentar achar lá. Que não é, ele tem a chance de vir, né? Vou matar esse bicho logo direto aqui, porque é mais fácil. Eu vou tentar procurar. Não, esse aqui não é, tá vendo? Esse aqui é um outro puzzle, tá vendo? Esse aqui é um outro, tá vendo? Já não veio. Então é o seguinte, gente. Eu vou fazer um vídeo. Mas isso não vai ser baby frame, tá, gente? Vai ser mais depois que passar essa série aqui. Pra vocês com esses cofres aqui, tá? Porque um desses. Isso aqui é um puzzle, tá vendo? Esse é um puzzle. Tá? E cada um desses é um tipo de puzzle diferente. Dificilmente vai vir dois. Pode ser que venha, entendeu? Mas não vai vir, não. Tá? Aí eu vou trazer pra vocês que tem muito segredo da lua aqui. E a lua merece alguns capítulos à parte, tá? Não do baby frame, mas. Esse aqui, ó. Aqui não seria. Difícil aparecer, né? Eu tô indo rápido aqui pra ver se eu consigo achar alguma coisa. Aqui tem outra coisinha aqui, mas não tem nada a ver, que eu queria mostrar. É, eu vou ter que fazer pra vocês um vídeo separado dos puzzles da lua, tá? Porque é muita coisa que pode... Porque são muito aleatórios. E é nesse um desses puzzles aleatórios, né? É lógico, é um puzzle só pra aquilo. Que você vai conseguir dropar a parte do... Opa! Vai dropar uma parte do Octavio, tá? Vamos finalizar aqui, ó. E aí fica mais fácil, tá? E aí põe uma observação no vídeo. Pra gente tá... Porque assim, aqui você vai conseguir os mods raros. E uma dessas puzzles que você consegue o chassi do Octavio, tá? E assim, eu acho que a parte mais fácil é o chassi, tá, gente? Só que tem que achar o puzzle certo, tá? Pra não ficar muito extenso o vídeo, muito extenso. Vou deixar ele por aqui, tá? Então eu prometo trazer pra vocês, tá? Então... Vamos lá, só pra gente finalizar o vídeo. Agora é pra finalizar, tá? Vamos lá, Octavia. Vamos lá, Octavia. Octavia, tá? Certo? Então, o seguinte, jornada, certo? Isso aqui você constrói. Esse aqui você já sabe o que faz. E esse também faz, tá? Esse aqui, Derelict. Sobrevivência, fica 20 minutos. Aí, esse aqui, naquela missão, você captura extermina na lua. E acha os depósitos. E esse aqui, vou trazer um vídeo pra vocês separado, beleza, gente? Então... Deixa o likezinho aqui, vamos aqui pra construir, né? Então vamos deixar aqui pronto aqui. E daqui 3 dias temos já mais um personagem. E isso aqui eu finalizo todos os personagens do Warframe normal. Falou, pessoal! Um abraço e obrigado pra quem ficou tudo aqui. E estamos na reta final já do Baby Frame. Vai ficar com saudade, não. Falou, pessoal. Um abraço, deixa o likezinho aí. Valeu!